galera, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos no Parque Dom Pedro Shopping da cidade de Campinas. Olha essa árvore de Natal linda. Se eu fosse você, eu ficaria ligadinho aí, porque é a coletiva de imprensa e eles vão apresentar como será o Natal desse ano. Acompanha tudo aí. Espero que vocês gostem bastante, vejo que a gente vai surpreender novamente a todos. E eu vou convidar o superintendente Rodrigo Galo, que vai fazer aqui a exposição do shopping de como será o nosso Natal. Obrigado. Bom, pessoal, bom dia. Tudo bem com vocês? Antes de mais nada, queria agradecer a presença de todos. Só para vocês distraírem, eu estou mancando um pouquinho, eu fiz uma cirurgia recente aqui no joelho, mas é só para ninguém estranhar. Acho que é o nosso terceiro Natal, pelo menos desde que eu estou aqui, que a gente tem essa tradicional apresentação para a imprensa. Como todos os anos, nós fizemos essa apresentação com muito carinho, assim como o Natal de uma forma geral. Antes, e eu estava até conversando com algumas pessoas aqui antes do início da nossa apresentação, hoje, o nosso grupo, acho que vale a pena iniciar dizendo isso, ele não é mais o grupo Sonar Serra Brasil. Desde o dia 6 de agosto, nós tivemos uma fusão com o grupo Aliança, de shopping centers também, grupo brasileiro, e hoje nós somos Aliança Sonar. Tá? Em resumo, o que isso quer dizer? Quer dizer que esse grupo Aliança Sonar, hoje é o maior grupo de shopping centers do Brasil. Essa é a quantidade de shoppings que pertencem ao nosso portfólio. Ao todo são 41 shoppings. Com o passar do tempo, tanto nós, quando falo nós, são as pessoas envolvidas no varejo, quanto o cliente, acho que a gente vem aprendendo a fazer a Black Friday. Ou seja, hoje a Black Friday de fato ela funciona, porque já há um calendário, um planejamento anual, onde os fornecedores já conseguem trabalhar com preços diferenciados para licitação e descontos e brindes. Vou explicar um pouco melhor. Qual é a tática disso? Vocês lembram, alguns anos atrás, quando foi uma febre da história do Pokémon? Ou seja, que a pessoa apontava o celular dela, que a princípio não tinha nada, e aparecia uma imagem ali. Isso foi uma febre, durou durante meses, hoje morreu, mas durou durante meses, e isso funcionou muito bem. Então, aqui é só um exemplo do que a gente vai fazer. Como vai ser o funcionamento da nossa Black Friday? Nós teremos alguns QR codes espalhados pelo shopping. Esses QR codes podem ser tão fixos, ou seja, eu posso ter isso em loja, eu posso ter isso no meu mobiliário, eu posso ter isso no meu paisagismo, eu posso ter pessoas andando com o QR code no próprio corpo, por exemplo. E a ideia qual é? A ideia é que o cliente venha com o seu celular, ele vai ter que baixar um aplicativo, que é esse XR, e com esse aplicativo ele filma o QR code e automaticamente ele recebe uma promoção no seu celular, correto? E com essa promoção, aqui a gente trouxe um exemplo da Fast. Então eu faço isso e recebo: parabéns, você ganhou um desconto na loja Fast Shop. Por exemplo, 50% de desconto numa lavadora, numa geladeira, numa secadora. Não sei se vocês vão conseguir dar 50% de desconto nesses produtos que eu falei. Mas a ideia é essa. Tradicionais shows de Natal. Né? Em 2015, nós fizemos o espetáculo Conto Mágico de Natal. Em 2016, nós fizemos o Natal com Vida. Em 2017, nós fizemos o fabuloso Circo de Natal e mais a Virada de Natal. A Virada de Natal foi algo que nós não comunicamos quando nós fizemos a apresentação para vocês para a imprensa. Nós comunicamos só os shows e a Virada nós acabamos fazendo do dia 22 para o dia 23 de dezembro e com um grande sucesso. Fato é que, acho que tem um vídeo, né, do nosso show de 2017, só para a gente lembrar um pouquinho. Thank you.
sobre a nossa chegada do Papai Noel. Tá? Nosso Papai Noel, ele chega no domingo agora, às 4 horas da tarde. Ele chega num carro, pela entrada de Águas. Ele, por assim dizer, estaciona o carro dele no nosso estacionamento Vale de Águas. Tá? Ele vai ser acompanhado de um cortejo natalino, que vai ter a presença de 8 músicos e 10 personagens. A ideia é que o Papai Noel, assim que ele desembarque na entrada de Águas, ele receba os clientes, receba as crianças, tire fotos, dê uma volta ao shopping, e a partir dali ele já começa a ficar no Parque Dom Pedro, no horário de funcionamento do shopping, até o dia 24 de dezembro. Tá? No percolado da Alameda, que é entre as lojas Miniso e Claro. Tá ok? Vamos falar um pouquinho agora sobre a nossa decoração. Desde 2008 até 2018, a nossa decoração ela foi feita pela C+Z. Tá? E esse ano nós pensamos muito em termos de estratégia, o que nós queríamos para a nossa decoração de Natal, e nós mudamos a nossa decoração, não só a nossa decoração, não sei se vocês recordam, mas a nossa decoração era pela C+Z, e a nossa iluminação, que também é um projeto muito importante dentro do contexto do Natal, era pela Blacher. E sempre foi assim ao longo dos últimos anos. Esse ano, todo o nosso projeto de Natal foi feito pela Cipolarte. Tá? Aqui nesses slides tem algumas informações da Cipolarte, mas o fato é que a Cipolarte atende mais de 150 shoppings no Brasil. Riqueza de detalhes, tá? Vocês vão perceber isso. Então, um dos motivos de nós termos trocado esse ano para a Cipolarte foi isso. Nós queríamos realmente fazer um Natal muito bonito e a Cipolarte veio de encontro com essa nossa intenção. Antes de mais nada, eu peço um pouco de desculpa pelo tamanho do nosso mapa, mas a gente queria, em um slide único, mostrar para vocês como iam ficar, eu vou mostrar depois o resumo disso, mas como vai ficar a distribuição da nossa decoração de Natal. Então aqui tem o Parque Dom Pedro como um todo, só para a gente se localizar, entrada de Águas, nós estamos exatamente por aqui, tá? E a ideia é que nós tenhamos decoração de Natal em todas as entradas, então em todas as 6 entradas do shopping. Nós teremos uma decoração reforçada nas 41 palmeiras que nós temos na entrada de Águas, exatamente aqui, e como já é tradicional, em toda a extensão da Alameda. Tá? Sendo que o cenário principal fica no meio, o Papai Noel fica exatamente no pergolado da Clara e da Miniso, e na nossa ponte, exatamente aqui na nossa frente, nós teremos um cenário com 6 postes iluminados também. Esse é o link que nós teremos, inclusive, para a nossa campanha, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. E a ideia qual é? Como eu já comentei, a ideia de nós trazermos a Cipolarte para o Parque Dom Pedro é justamente trazer uma decoração de extrema qualidade e bom gosto e com riqueza de detalhes. Essa foto foi feita na montagem, não é o cenário pronto ainda da nossa Praça da Alameda, é da montagem, você já percebe que é realmente muito bonito e pessoalmente mais bonito ainda. Mas a ideia é que ele conte, nesse cenário, por exemplo, com brinquedos interativos, nós teremos brinquedos acessíveis, tá, este ano, e vários outros elementos iluminados dentro e fora do shopping. Aqui nós separamos algumas fotos enquanto o nosso cenário estava sendo montado ainda, também na Alameda, a gente vai ter a oportunidade de passar lá, também na Alameda. E essa daqui é a área, bem na frente aqui da passarela, na frente do pergolado da Clara e da Alameda, onde vai ficar o trono do Papai Noel. O trono nós não trouxemos foto, vai ficar surpresa para domingo. Mas na parte de cima nós vamos ter essa iluminação que ficou muito, muito bonita. Tá? E teremos uma novidade que é o trono pet, ou seja, nas postes iluminados, que estão já acesos e prontos, na nossa Alameda, nós teremos uma interatividade grande na nossa decoração, com túneis, escorregadores, como eu já comentei, tá? Onde a única e exclusiva ativação eram os shows. Esse era o foco principal. Buscar um evento que trouxesse a família ao shopping, que gerasse fluxo, encantasse e, com isso, que a gente passasse mais tempo aqui. Nossa estratégia, até para que a gente conseguisse medir os resultados disso, né? Porque se a gente não muda, a gente não consegue medir as diferenças. E nós fizemos um compre-ganhe, como eu comentei, em parceria com a Natura, onde nós distribuímos mais de 44 mil brindes. Para 2019, qual é a nossa ideia? É tentar unir o melhor dos dois mundos, ou seja, trazer também uma experiência
inovadora, única, que gere frutos, que traga o cliente ao shopping, que encante ele, mas que também ele tenha uma experiência de varejo. Ou seja, nós teremos shows esse ano também. Ah, legal. Tá? E esses shows, eles são em sinergia com a nossa decoração de Natal, ou seja, eles têm como tema a questão do boneco de neve, tá? E são espetáculos que vão acontecer, ao contrário dos outros anos, também na praça de alimentação, mas não na escadaria da praça de alimentação. Eles vão acontecer próximo ao nosso elevador panorâmico. A grande diferença desse ano em relação aos outros anos é que nos outros anos, todo show ele era composto por personagens e adereços, como é lógico. Esse ano, além dos personagens, nós teremos também um telão em LED, que é um dos elementos principais desse tipo de show. O palco ele vai ter 65 metros quadrados e o telão de LED tem 52 metros quadrados. Não é polegadas, é 52 metros quadrados. E a grande coisa bacana dessa apresentação, desse show, que está ficando muito bonito. Eu vou mostrar um pouco aqui do que é a ideia, mas eu vou mostrar o show como é óbvio. É que há uma interação muito grande entre os bailarinos que fazem a apresentação e o telão. Tá? Bom, eu vou dar mais detalhes mais para frente. Olha o vídeo aí. Pela entrada de água já consegue enxergar esse palco de frente. Um pouco do resumo, então, dos nossos espetáculos de Natal. Serão apresentações marcadas pelo ineditismo, isso nunca foi feito antes. Nós teremos várias técnicas de ilustração de vídeo, interatividade entre elenco e telão. Telão de 54 metros, como eu comentei, o palco de 65 metros quadrados. As apresentações são diárias, como nós fazíamos antes, sempre às 20 horas. Elas começam no dia 3 de dezembro e vão até o dia 23 de dezembro, sempre na praça de alimentação. 9 bailarinos, figurino especial, efeito de iluminação e música também. Pergunta: vocês gostaram? Sim. Gostaram? Sim. Top, top. Tem mais? Eu já tinha falado que tinha mais, mas eu falei que tinha um show, tinha experiência de varejo. Bom, vamos falar um pouquinho sobre a nossa parte promocional. Como eu comentei, de 2015 a 2017 nós fizemos o show. É uma experiência muito interessante. A gente Rodrigo, mas é um carro só? Rodrigo, mas são dois carros? Não, são três carros. Nós daremos três carros, três Jeeps Renegade, junto com os nossos shows. Tá? Então o cliente vai ter a possibilidade, além de assistir os shows, a cada R$300 em compras, também concorrer a 300 Renegade. Ou seja, nós estamos tentando trazer o melhor dos dois mundos. A experiência que nós tivemos de 2015 a 2017 e mais a experiência de 2018, onde nós fizemos um compra e ganho. Gostaram? E aí, a história que eu tinha comentado da Black Friday, que começa no dia 29 de novembro, ela tem link com esse assunto aqui. Ou seja, os clientes que começarem a comprar no dia 29 de novembro já concorrem aos 3 Jeeps Renegade. Porque a promoção vai de 29 de novembro a 29 de dezembro. Ou seja, um estímulo a mais para que o cliente venha ao shopping nessa oportunidade também. Geralmente às 20 horas até o dia 23 de dezembro. É um evento gratuito. A única coisa que será feita uma correção é que, ao invés de R$250 em compras, é R$300 em compras. A cada R$300 em compras, a gente concorrerá a 3 Jeeps Renegade. Temos também aqui um outro
KV, como a gente chama, que Visual, que é a cada R$300 em compras o cupom para concorrer a 3 GB Renegade até 29 de dezembro. Serviços. Como já é tradicional, a partir do dia 29 de novembro, ou seja, do primeiro dia da nossa Black Friday, nós teremos 16 unidades, 18 unidades de carrinho de Natal no shopping. A diferença esse ano é a decoração. A gente sempre procura oferecer o serviço alinhado com a nossa campanha. Então, para esse ano, nós montamos, nós encomendamos esse teto em formato de livro, porque o telão na praça de alimentação, ele também terá formato de livro, ele não é simplesmente um telão, ele é um telão em formato de livro, justamente para que tenha link com a história, para que tenha link com o lúdico, para que tenha link com é uma vez. O dia de vida já é tradicional, é só para lembrar. A nossa campanha, ela vai ter balcão físico, inclusive será nessa loja, nesse mesmo espaço que nós estamos fazendo a apresentação, mas os clientes também não precisam pegar fila, eles podem utilizar pelo nosso aplicativo, como já é tradicional há alguns anos. Tá? Então vamos fazer um resumo do nosso Natal. A campanha era uma vez, na neve, investimento R$3,1 milhões, lâmpadas LED mais de 500 mil em toda a decoração, mais de 10 mil enfeites natalinos, a cenografia pela Cipolatti, teremos 21 apresentações ao todo, como eu falei, do dia 3 de dezembro ao dia 23, às 20 horas, sempre na praça de alimentação, na frente do elevador panorâmico. Esses shows envolvem 34 pessoas, entre atores, bailarinos e produção. A decoração inaugura dia 7 de novembro, às 10 horas da manhã. A chegada do Papai Noel é no domingo, dia 10, às 4 horas da tarde. O trono do Papai Noel fica à disposição desde o dia 10, que é quando ele chega, até o dia 24 de dezembro, e vai ser no horário de funcionamento do shopping. No trono, vamos lembrar, nós teremos também um trono pet. E a campanha promocional dos 3 GB Renegades começa no dia 29 de novembro, que é o primeiro dia da Black Friday, e vai até o dia 29 de dezembro. E o horário especial de final de ano, nós ainda não definimos, não deve ter muita mudança em relação a... da Alameda. E uma das novidades que nós temos esse ano é justamente um trono pet, ou seja, para os bichinhos de estimação poderem também tirar sua foto num local bem bacana, bem instagramável. Com certeza. E
E eu, como sou uma mãe pet, né, vou trazer ela com traga, certeza. Traga sim. Parabéns e sucesso. Obrigado, viu? Obrigado por ter vindo e ter obrigada, prestigiado a gente como sempre. Obrigada. Ai, galera, como é gostoso, né? Sentir esse cheirinho de Natal. Ganhei um press kit bem legal. Agora é só esperar chegar o Natal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Mua!